Um apagão deixou Manaus e outras cidades da região norte e nordeste sem energia hoje. No fim da tarde, mais de 80% do fornecimento de energia elétrica já tinha sido restabelecido aqui na cidade. A energia foi embora por volta de 3h30 da tarde. Com o calorão que fez na cidade, Dona Altina, de 87 anos, teve que recorrer ao leque. E aí pronto, a minha neta fazendo serviço do colégio parou, não pôde mais fazer nada. Agora que chegou, nesse instantinho. Para o comércio, o calor foi o menor dos problemas. Sem energia, os funcionários não tinham como emitir os pedidos. O jeito foi cruzar os braços. É porque aí se não vai as vendas, né? E aí para tudo, para o computador, para tudo, aí não tem como fazer vendas. Segundo a Eletrobras, o problema foi causado por uma falha num circuito de 500 kW do linhão de Tucuruí. Além de Manaus, outras capitais da região norte e nordeste sofreram com o problema. Aqui na cidade, o apagão durou menos de 30 minutos. Em várias zonas da capital, os semáforos apagaram e os congestionamentos apareceram bem mais cedo do que o costume. O apagão também afetou o abastecimento de água. Todos os bairros ficaram sem o serviço, que deve retornar aos poucos, segundo a Manaus Ambiental. Sobe para 21 o número de casos suspeitos de sarampo aqui na capital. Os exames dos pacientes foram encaminhados para análise em um laboratório no Rio de Janeiro. Mais detalhes com Priscila Gama. É isso mesmo, Mariana. Esse assunto tem preocupado as autoridades de saúde. Inclusive, a Secretaria Municipal divulgou o primeiro boletim epidemiológico com 22 casos suspeitos de sarampo só aqui na capital. Um já foi descartado. Agora, o órgão aguarda aí o resultado dos exames encaminhados ao laboratório da Fiocruz, no Rio de Janeiro. A Censa já realizou também uma varredura vacinal nos bairros de Santa Etelvina, Monte das Oliveiras e Lagoa Azul, na Zona Norte, e no São Geraldo, Zona Centro-Sul da capital, onde os primeiros casos foram notificados. A transmissão do sarampo tem preocupado mesmo. Boa Vista, por exemplo, em Roraima, várias pessoas já foram diagnosticadas com a doença e, dentre elas, crianças venezuelanas. Por isso, as campanhas de combate, né, e vacinação foram intensificadas aqui no estado. O Amazonas recebeu até um reforço das doses extras de vacina tríplice viral, que combate não só a sarampo, mas também a caxumba e a rubéola. Portanto, se você ainda não tomou a vacina, é preciso procurar um posto médico aqui da capital, apresentar o cartão de vacina e receber a dose. Mariana. Obrigada, Priscila. Hoje é o Dia Internacional da Síndrome de Down. E em Manaus, pais de crianças que possuem a síndrome fazem um alerta para a educação e o respeito a essas pessoas. A irreverência é a mesma de sempre. O Dia Internacional da Síndrome de Down foi lembrado com danças e brincadeiras. Mas os pais dessas pessoas, entidades, associações que trabalham com os portadores da síndrome têm muita preocupação. A Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, a APAE, diz que precisa de mais apoio. Principalmente com relação às instituições que dão esse apoio às crianças e que não são, vamos dizer assim, assistidas. Hoje, por exemplo, a gente vai ter que liberar todo mundo mais cedo porque a gente não tem alimentação. A educação dessas pessoas é um ponto crucial. Segundo a prefeitura, para incentivar o estudo, é pago o benefício da prestação continuada, chamado de BPC, equivalente a um salário mínimo. Mais de 5.300 crianças deficientes que recebem o BPC, que é o Benefício de Prestação Continuada, que importa num salário mínimo por mês para incentivar a presença das crianças na sala de aula. Mas para a Associação dos Pais e Amigos do Down no Amazonas, a APADAN, o valor é insuficiente e ampara um número pequeno de beneficiários. Então tem terapia, tem remédio, tem educação e o BPC é insuficiente. E ainda tem um pequeno detalhe, o BPC ele só dá direito à pessoa, à família que ganhe, não pode ganhar mais do que um quarto do salário mínimo, que hoje está em R$ 200. Então se a família tiver uma renda familiar acima desse valor, a pessoa não tem direito a receber o BPC. Socorro é professora e trabalha todos os dias para proporcionar uma vida melhor ao Ivanei, Rodrigo e a tantos outros alunos com síndrome de Down.
trabalhando a coordenação motora fina através de pintura, de colagem, de recorte, de revistas, de identificação do corpo. Como é que é para a senhora trabalhar com ele? A gente já trabalha tanto tempo, né, que é tudo. Que quando falta, a gente sente falta. A prefeitura em breve vai construir um centro de atendimento ao DAO, na zona leste da cidade. É um local onde a família que tem uma pessoa com deficiência vai poder deixar a sua criança, o seu adulto ou seu idoso com deficiência no centro dia pela manhã e resgata à tarde. Que trabalho bonito, né? O Jornal em Tempo termina aqui. A gente volta a se encontrar amanhã às 18h15 ao vivo. Até lá!